Olha, você imagina. É santa, cara. Que isso? É, mas ó, as pessoas até gostam. Até breve, né? Até o nosso próximo trabalho, que seja bem breve. Muito bem. Para. Você tá incrível. Você tá incrível, meu amor. Parabéns. Já. Fechou com chave de ouro, hein? Foi bom. Muito bom. Foi bom. Obrigada, sábado, viu? Foi sim. Viu, Valcia? Depois desse encontro, olha a notícia chegando. Mais uma vez, Surubão de Noronha em evidência. Tem mais, tem Maurício Manieri, escapou por pouco, ataque cardíaco, mas vai cantar muito ainda. Tem mais, tem globais detonando colega, como assim? Ela gosta de dinheiro, não gosta de dinheiro? Que história é essa? Eu já te conto. Tem mais, tem o Whindersson Nunes deixando todo mundo pirado, o que é que tá acontecendo com ele? Mais um dia que começa nessa nossa vida de Kenga. Então, quer saber tudo, mas tudinho mesmo sobre o mundo dos famosos? Curte agora esse vídeo, deixa seu recado, curte, compartilha, que o seu bloco social tá cheio de fofocas. Isso mesmo, você gosta de fofocas? Só pra você. Eu adoro, eu sou fofoqueira. Adoro. E aí, galera, tudo bom com você? Se tá bom com você, já sabe, curte o vídeo. Mas para o Whindersson Nunes, parece que a coisa não tá um tanto legal. Como assim? Tá todo mundo falando sobre o namoro da sua ex, a Luísa Sonza e também do cantor Vitão. Todo mundo detonando a cantora, mas muita gente quer saber sobre o Whindersson Nunes. Ele partiu para o México, foi ficar lá isolado somente com um irmão e com um rapaz, o câmera dele, e aí muita gente está preocupado. Como é que está a cabeça do Whindersson Nunes nesse momento, onde vem tantas brincadeiras e ele postou nas redes sociais? O povo pensa que sabe mais da minha vida do que eu. Vocês pensam que são quem? O Mark Zuckerberg Berg é bom. Muita gente diz que ele tem levado na brincadeira, mas também muita gente está preocupada. Todo mundo sabe que faz pouco tempo que o Whindersson Nunes se recuperou, ficou doente, afastou-se dos shows, ficou sumido em casa. E aí, muita gente acredita que essa zombação que tem entre o nome Luísa Sonza, o Vitão e também, claro, o nome dele, possa prejudicar o Whindersson Nunes. Por isso, ele resolveu partir para o México. Eu só peço uma coisa, se você curte o Bloco Social, respeita o Whindersson Nunes, é um cara super legal. Muita gente acredita que esse cara é maravilhoso, não só por isso, já que ele bomba nas redes sociais, mas acho que certas brincadeiras não deveriam ou não poderiam acontecer. O que é que você acha? Maitê Proença foi detonada. Por quem? Por quem? Por Maria Zilda Bethlen. A Global detonou a ex-colega da TV Globo. Com quem? Isso aconteceu essa semana durante uma live com Carolina Ferraz, hoje apresentadora do Domingo Espetacular. Confere aí. Zilda, mas é interessantíssimo também como essa pandemia provocou, principalmente na classe artística, uma busca, né, por uma renovação interessante. Você vê a Maitê Proença estreou um monólogo virtual, né? Ela tá no teatro. A Maria Ribeiro também tá fazendo um monólogo virtual. A classe tá dando a gente, você fazendo live todos os dias. A gente tá se mexendo de um jeito ou de outro. Eu não tô ganhando dinheiro nenhum. A gente não ganha dinheiro. Imagino que acho que a Maitê deve estar vendendo. No caso da Maitê, toda a renda ela tá doando pros funcionários de teatro, né? Assim, os operadores. Porque a Maitê gosta muito de dinheiro, inclusive ela só faz lives pagarem. A Maitê? É. Eu não sei nem se ela tá fazendo live. Não tô julgando nem criticando a Maitê, entendeu? Ela tem o direito, cada um faz o que gosta da sua vida, entendeu? Então, isso é um direito que ninguém pode te tirar. Né? Não, mas independente de ser com dinheiro ou sem dinheiro, no caso específico dessa peça, eu soube, estava sim a renda sendo revertida para as pessoas.
É. Não sei se uma parte ou se tudo, no caso. Mas é legal você estar fazendo um monólogo que é transmitido ao vivo, online, para as pessoas, né? E isso não só ela, como outros artistas. Até a Lília Cabral também fez. Paulo Betti. O Paulo Betti está com... Já o Maurício Manieri foi quem deu um grande susto nos fãs, nos colegas, nos amigos. Ele sofreu um infarto e quase foi, mas voltou. Graças a Deus, tá tudo bem. Ele falou, mandou um recadão para todos os fãs. Confere aí. Oi, meus amores, tudo bom? Tô aqui para agradecer imensamente todas as mensagens que vocês me mandaram, viu? Esse período tão difícil na minha vida aqui, um momento muito dramático, mas as mensagens, as orações, grupos de oração estão ajudando muito na minha recuperação, viu, gente? Foi um milagre que aconteceu. Os médicos aqui no Hospital São Luís foram fantásticos. Só posso agradecer a Cristo por permitir que eu esteja vivo. É bom demais estar vivo, gente, bom mesmo. Para poder estar com vocês, meus amores, tá? E agora de coração novo. Obrigado, Deus. Pois é, gente, obrigado, foi essa amores. Semana em São Paulo, o cantor Maurício Manieri passou por esse problema, quase foi lá, mas como eu disse, voltou e voltou para agradecer todo mundo, muita gente nas redes sociais torcendo pelo cantor, orando com o cantor, e ele gravou, ele lá no Hospital São Luís em São Paulo, gravou com a equipe mais um agradecimento. Que bom, que bom, que bom. Meus amores, fazendo esse vídeo aqui, hoje é um dia muito especial. Eu estou tendo uma alta do hospital, depois de passar uns momentos mais difíceis na minha vida. E eu queria agradecer imensamente a Deus, a Cristo, e também a essa equipe maravilhosa do Hospital São Luís, que me apoiou com tanto carinho, Dr. João, Dr. Vitor, a sua destreza, né? Me salvou minha vida, viu? Gratidão eterna a todos vocês aqui. Em breve a gente vai estar de volta. Quero fazer um show para toda essa galera aqui do hospital. Para vocês, meus amores, agora, de coração meu, viu? Muito obrigado pelas orações. Muito obrigado por tudo. Até mais. Já quem voltou aos sites de fofoca, redes sociais, foi um dos acontecimentos mais falados de 2019 e 2020, por que não? O famoso Surubão de Noronha, que teria envolvido atores globais como Bruno Galhaço, Bruna Marquezine, Marina Rui Barbosa, entre vários outros. Essa semana, na sua rede social, no Twitter, o Bruno Galhaço falou sobre o assunto. Será que aconteceu? Será que não aconteceu? Muita gente diz que sim, muita gente diz que não. Teve até fake news, teve muita coisa, mas o Bruno Galhaço falou hoje. Ele disse o seguinte: eu tenho muita dificuldade de negar o Surubão de Noronha, porque é uma história muito divertida se fosse real, mas devo frustrá-los. Sou um pai de família apaixonado pela Giovana, sem tempo para farrar. Não me cancelem. Bom, tá explicado? Não tá explicado? Muita gente ainda acredita que essa história, esse Surubão de Noronha, aconteceu no passado, 2018, 2019, Neymar, Bruna Marquezine, Bruno Galhaço, como eu disse, vários outros globais, mas se você ainda acreditava nessa história, parece que agora o Bruno Galhaço, que é dono de uma pousada lá em Fernando de Noronha, tratou de trazer para você um fim para essa história. Claro, muita gente ainda vai ficar torcendo, acreditando que essa história um dia existiu, mas tá aí ele para provar que não existiu, foi tudo conversa, foi tudo brincadeirinha. Mas eu quero saber de você, claro, você acredita? Surubão de Noronha, foi verdade? Não foi verdade? Foi mentira? Ou agora o Bruno Galhaço quer somente encerrar essa história, acabar com essa história? Aqui você já sabe, sua opinião é
quem vale, não a do Bruno Galhaço, tá certo? Todo dia, como você sabe, tem notícia aqui no seu, no nosso bloco social, bem gostosinho, bem fofoqueiro, só pra você, aquele beijão. Tchau, tchau.